Gente, olha que personagem. Qual é o personagem? Eu desbloqueei mais um personagem. Qual é o personagem que eu desbloqueio hoje? O personagem que eu desbloqueei, Angela Duende. Opa, gente. Gente, que bonita. Opa! Que bonita. Uou! Ai, ai, ai. Opa! Calma, gente. Ai. Vamos de novo. Que legal! Vamos ver os itens dela. Olha o capacete e o avião, que lindos! Então, gente, se vocês tenham gostado do vídeo, deixe seu like, se inscrevam e tchau!